acabe de me levar preso, por favor, vem pra cá agora. Porque o filho da você é secretário de segurança, vem pra cá e me ajuda. Porque esse corpo, filho da tá achando que ele é o quê? Esse merda, cara. Por favor, Marinho, vem aqui e me ajuda. Tô te pedindo. Eu tô te pedindo. Não pisa na minha calçada. Não pisa na minha rua. Eu vou te chutar na cara, filho da. Eu vou te chutar na cara. Não pisa na minha calçada. Você é um lixo, seu Marinho, vem pra cá agora. Traz o segurança e segurança pública. Traz o secretário que você tem que trazer. E leva esse filho da c*** pra casa do c***. Vem aqui agora, por favor. Por favor, eu tô te pedindo. Tá? Eu tô te pedindo. Esse PM de merda, cara. Traz o fulano, traz a p***. Traz o que tem que trazer. Vai ser esse lixo da minha casa. Eu quero você pra c***, pariu, mano. Vai pra c***. Pariu! Por que eu vou gritar a você se eu tenho 50 caras pra gritar a você? Você não é um de mim. Eu não sou mesmo! Sabe por quê? Porque você é um PM que ganha R$1.000 por mês. Eu ganho R$300 por mês, eu quero que você se f***, seu lixo do caralho. Marinho, me ajuda! Tá? Me ajuda, tá? É. Você vai se f***, seu me conhece. Você pode ser macho na periferia, mas aqui você é um. Aqui é o Faville, mano. Aqui é um povo. E aí, sobe aqui. Quero ver se é macho subir aqui. Você vai ver o processo a responder na sua vida. Seu p*** do c***. Seu lixo. Você é essa p***